E aí, pessoal, Vento Pro aqui chegou e beleza aqui com um novo vídeo pra vocês de também junto com o meu namorado no Minecraft Romance. Oi, Thumb. Oi, todos os gamers do YouTube. O Thumb aqui. Ô, Thumb, você joga Mother, né? Porque, né? Experiente murder. Mentira. Exatamente, porque, tipo, eu sou a rainha desse minigame aqui. É, eu sou o rei, então. Ah, Ah. sim. Eu vou procurar os scraps. Você é inocente? Você Eu mataria? também. Você mataria Será o que eu sou amor da sua inocente? vida? Não sei. Não sei. Tá bom. Então tá bom. Então tá bom. Eu entendo. Meu Deus do céu, que susto! Meu Deus, tem um palhaço muito feio aqui. Eita! Que palhaço feio. Olha esse palhaço. Vem cá. Oi! Vem cá. Olha esse palhaço aqui. Ele é suspeito, ele parece um assassino, Olha como ele é literalmente. feio. Olha pra cara dele. Meu Deus do céu, eu vou sair daqui. Vambora! Eu tô indo embora Ele já. aqui é o Gunner. Atira no palhaço, menino! É verdade, eu não confiaria em palhaço, não. Eles são maus. É, eles são maus. Eu tenho Exatamente. scraps, meu Deus, gente, olha só. Oh, eu vou descer na escada rolante que sobe. Mas antes eu vou pegar aquele scrap ali. Como é que desce? Ai, que da hora! Cadê você? Eu nunca desci nessa escada rolante. Você desceu em qual? Na Tô que aqui desce? embaixo. Eu vou descer na que sobe. Olha só. Não dá. Não dá pra descer na que sobe. Bom, quem se vivendo perigosamente. É exatamente, ó. Não dá pra descer aqui. Tenta aí. Ah, vamos pulando. Será que dá? Opa, opa, opa. E você Oi. conseguiu? Mas eu consigo também. Ah, fechou. Então, tá tudo certo. Eu tô com duas scraps. Tô com Opa, três. eu estaria com duas scraps. Será que o dois escreve se eu tivesse pego? Ah, Né? então significa que você é inocente, né? Sentindo, né? Eu tô com medo desse cara aqui. Eu não te vi ainda, viu, amigo? Dá licença. Sente, né, irmão? Sou. Interessante. Você confia em mim, né? Confio, né? Eu não confiaria, não vou mentir. Aquele dia que você matou, eu lembro ainda, hein? Você lembra? Choque. Lembro da chacina. Ó, cadê? O assassino tá matando alguém? Olha só, tô com três scraps, a gente podia juntar. Aí eu dou as três scraps pra você e você pega a arma. Aí eu mato você com a arma. Você morreu? Quem é o assassino? Eu não acredito. Ai, meu Deus. Eu não acredito. É esse cara aqui, né? Não. Eu não acredito que você tinha razão. Era o palhaço. Tô em choque. Tô em choque. Você é o melhor detetive do mundo. Tá vendo? Muito, muita experiência, FBI. Tô vendo. Você tá com quantos scraps? Alô, FBI! Você tá com quantos scraps? O palhaço tá aqui do lado, viu? Cuidado. Ai, meu Deus. Todo mundo. Ai. Tá. Tá. Cadê você? Eu te perdi de Ai, meu vista. Deus, ele me teletransportou. Deixa eu ver se ele tá perto de você. Ai, sai Tá. daqui. Tá sim. Vai pra perto de alguém, ele não vai matar junto. Tanto que ele esperou ficar sozinha pra matar. Esse palhaço é Sobe, esperto. Berg. Por que você tá subindo se ele tá em cima? Então, ele é um palhaço esperto. Tem uma arma aqui. Scraps. Sai daí, eu Aonde? acho que ele vai atrás de você. Calma. Cadê você? Sobe, pode subir, ele tá descendo. Aí, ó, não, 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 não. Vou te dizer onde é que tá a arma. Ui! Olha o. Ai, vou pegar. Aqui, É. peguei. Mata o palhaço! Ai, sai daqui. Mata o palhaço! Boa! Nossa, Ei! você é muito bom, sabia? Ah, obrigado. Ah, de nada, você é incrível. Ah, obrigado. Oh, vamos pra próxima partida. Eu vou votar no Ryzen, porque parece ser bom. Eu não acredito Nossa, que que. bom que ganhou, né? Eu não acredito que o palhaço foi realmente o assassino dessa partida. Eu não consigo crer nisso. Sim. São coisas que Ai, meu acontecem. cachorro latindo. Olha o cachorrão aí participando da partida. Ô, gente, não me segue não. Ah, então tá, segue sim. Tomara que seja assassino, aí todo mundo me segue mesmo. Ok, eu não sou assassino. Eu também não, já tô cansado, eu sou sempre. Eu tô ficando em dúvida, eu acho que eu tô achando que você não é inocente. Será? Eu posso não ser, né? Você mataria? Depende da situação.
Que situação. Você pode ser o assassino, né? Também. Você me mataria. Também? Tô sentindo que você é o assassino? Ah, não! Nossa, não acredito que você quase me atirou. Não, nunca fiz isso. Você tá louco? Mano, esse palhaço eu não consigo mais confiar nele. Sai de perto de mim. Agora eu confio nele, porque já passou a partida. Então tá tudo tranquilo. Eu ainda não confio. É? Eu tenho medo de palhaço. Você tem medo de palhaço? Eu tenho medo de palhaço. Eu vi alguém pulando ali, parece um pula-pula. Oh, meu Deus, eu tô me escondendo aqui no topo do negócio. Vai rolar uma chacina aqui, viu? A faca e matando todo mundo. Tô vendo alguém tirando a faca aqui e matando todo mundo, real. Exatamente. Fica com essa na mão, mão. Sai daqui, viu, galera? Vai rolar um massacre. Exatamente. Achei! Achei Ah! o assassino! Aí! Aí! Boa! Toca aqui, pão. Toca aqui. Toca aqui, toca aqui! Arrasei, hein? Você viu que eu arrasei? Arrasei. Olha ela! Eu vou matar alguém aqui. Pera aí, rapidão. Ah, voltei aqui na partida. O que aconteceu? My God! Eu O que foi? não sei por quê, mas eu tô conseguindo andar mais rápido. Eu sei por quê. Sai de perto de mim. Não, eu não sou o Murder, nem o Gunner. Não? Se você fosse, você iria me falar? Iria. Iria? Ou não? Iria. Mentira, iria sim. Seria? Você jura, juradinho? Juro, juradinho, de dedinho. Tá, tudo certo, então. Se você jura, juradinho, de beijinho, não tem como mentir. Ai, aqui entala. Não pode subir aqui. Não? Não. Você foi bobo agora tentando subir. Eu tô com os scraps. Duas? Eu também. Eu acho que eu sei que é um assassino, hein? Mata ele. Mexi, eu sei não, mas se eu fosse arriscar, eu diria quem é. Bom, eu acho que o assassino é o ninja cliente. Ele tem cara de assassino. Você acha que é ele? Não, o cara veio atrás de mim com a arma. Ah, o assassino tá aqui! Ah, piedade, piedade! Vamos ser amigos! Piedade! Vamos ser amigos! Bom, eu tô com 7 scraps. Eu vou matar esse assassino. Não vou mais, porque ele me teletransportou. Mas eu ia Você já tá matar com ele. a arma. Eu sei onde é que tá a arma. 8, 9, tô com a arma. Tô com a arma. Quem é ele? É. Só tem eu, você e ele. Encontrei ele então. Vou matar. Vou matar? Ai meu Deus, errei o tiro. Eu vou te salvar, mozão. Ai meu Deus. Calma. De bomba, vamos lá, mão. Peguei a arma. GG. Ah. Tô triste. Eu tinha que matar você uma hora, me perdoa. Acontece nas melhores famílias. Acontece. Eu posso trocar a cor do meu sangue aqui. Só que eu não sei se eu posso, porque eu tenho youtuber e não tenho tag. Então, será que eu posso? Acho que tem que comprar. Tem que comprar? Sério? Então não adianta nada eu ficar juntando os coins, né? Não. Poxa, eu tô bem triste. Queria chorar. Mas não vou, porque meninas, big girls don't cry. Eu sei que tem uma coisa nesse mapa. Se você se jogar Eu não aqui, sei. olha aqui, se você se jogar dentro dessa lava, você sobrevive. Acredito. Você confia em mim, mozão? Se joga lá então. Você confia em mim? Se joga lá. Se você confia em mim, o assassino tá atrás de você. Vou te empurrar. Eu vou empurrar o assassino, quer ver? Eu posso ser o assassino, né? Eu amo isso aqui porque dá pra empurrar as pessoas. Você achou que ia me trollar, né? Só achou, né, mano? Cadê você? Não Deus, assassino sei. aqui! Morri! Ah, eu ia te enganar, ia falar, eu podia estar matando. Morri! Ai, Morreu.
Quem manda você não confiar em mim? O que é um relacionamento sem confiança, Thumber? Aham, com certeza eu ia me jogar numa lava. Eu ia virar um frango frito lá. Você não saberia se você não testasse, ok? Ah, tá bom, né? É muita experiência caindo na lava já. Vou seguir o assassino. O assassino tá contra duas pessoas com arma. Não é possível, não é possível! Não é possível! Não é possível! Não é possível mesmo. Olha isso. Tô errando todas as balas. Meu Deus. Os dois erraram todas as balas. Knive! Não é possível, não é possível. A Knive, chegamos. Gente, eu vou deixando o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. O canal do Thumber vai estar aqui na descrição. Se gostaram, não esqueça de abrir o vídeo que eu gostei. E até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.